Esse é o Baiano do Sertanejo. Todo setor da Paraíba com a JB da Viola e o Brejo de Bananeiro João Pessoa, com esse baião bonito, que é o Baiano do Sertanejo, toda a Paraíba e o Nordeste. Cantador do Cabo Branco. Agora de repente JB da Praia do Cabo Branco. JB da Viola, poeta da juventude. É o único cantador que é melhor calado do que falando, é isso? O único cantador que é melhor calado do que falando. Finaliza. Valeu, Zé Bento. Parabéns.